Shalom, Eladi, meus queridos amiguinhos, como vão vocês? Olha, passou uma semana, eu já tô com saudade de vocês. Terminamos os Hagim, terminamos as festas Baruch Hashem, nos alegramos em Sukkot, fizemos Tshuva Yom Kippur, aceitamos Hashem como nosso rei Rosh Hashanah, dançamos com a Torá em Simchat Torah, e agora nós voltamos à nossa rotina, ao dia a dia. E nada melhor do que voltar para os nossos dias com uma bela história, uma história especial. Aquela história que vai ficar aonde? Na sua memória! Eladim, uma das coisas mais importantes que nós, Yehudim, judeus, temos que cuidar é do kashrut, a nossa comida, a comida kasher. Kasher significa adequada, apropriada. A comida, os alimentos que Hashem, na Torá, nos disse que podemos e devemos nos alimentar com esses tipos de alimentos. No entanto, existem vários tipos de alimentos, de carnes, de peixes, e até de frutas e legumes, que nós temos muitas restrições, proibições de consumir. Uma das razões que os nossos sábios falam é porque nós temos uma neshama, uma alma especial, e nós precisamos nos alimentar de uma maneira especial, porque nós temos uma alma muito especial. E cuidar que o que nós coloquemos na boca seja kasher é um dever de todos nós. E quando nós precisamos comprar alimentos que não são feitos em casa, nós temos que olhar o selinho. Tem que ter escrito lá no pacote, na embalagem, no plástico, quem é que está olhando essa comida para nós, se está tudo kasher como se deve. Então essas pessoas se esforçam muito para que nós possamos comer a comida kasher e cumprir o mandamento de Hashem, da Torá, de comer kasher como Deus assim ordenou. E eu vou contar uma história para vocês aprenderem como vale a pena a gente tomar esse cuidado. A história que eu vou contar, Eladim, para vocês, aconteceu há mais ou menos 220 anos atrás, na Polônia. E essa história aconteceu com um grande tzadik, chamado Rabbi Simcha Bunin de Pesicha. Pesicha era uma cidade na Polônia. E o Rabbi Simcha Bunin se tornou um grande, grande rebbe de milhares de hassidim, de alunos e de discípulos. Mas, quando aconteceu essa história, Ladim, esse grande Rebbe ainda não era Rebbe. Ele era um comerciante, ele tinha negócios. Os homens de negócios, comerciantes, eles viajavam muito de cidade para cidade para vender as suas mercadorias, comprar coisas, vender coisas, arranjar novas pessoas como clientes. Mostrar os seus produtos, o que eles estavam vendendo nas feiras. Então, os comerciantes Yehudim, os comerciantes judeus dessa cidade, eles sempre viajavam juntos, eles combinavam um dia, faziam uma caravana de carroças e todos viajavam juntos. Assim também era mais seguro, por causa de bandidos, de alguém precisar de ajuda. E numa dessas viagens, Rabbi Simcha Bunin, que ainda não era Rebbe, ele era um comerciante, ele se juntou a este grupo e viajou junto com eles. Só que, por causa das viagens longas e cansativas, eles faziam várias paradas em vários locais para descansar. E muitos lugares eles já conheciam e paravam lá sempre na mesma época que eles viajavam. E um desses lugares, Eladim, era uma espécie de uma estalagem, mas esses comerciantes eram Yehudim, eram judeus.
Então eles não comiam da comida que tinha lá, eles só tomavam um copo d'água, descansavam, tomavam um cafezinho. E quando eles chegaram lá, o garçom falou: "Ah, meus amigos judeus, meus amigos erudim, estávamos esperando vocês, que bom que vocês vieram. Posso servir para vocês gostoso um leite quente com café?" Leite, pensaram os comerciantes. É, leite mais ou menos, né? Tem que ter o selinho, tem que ser Halav Israel. Halav Israel é um leite que um judeu verificou na fazenda e viu que todo o leite não misturou nada errado, só veio da vaca. Vaca é kasher, é um animal que a gente pode comer, portanto o leite da vaca é kasher. Mas os rabinos disseram que nós temos que tomar o leite se ele foi verificado, se alguém acompanhou a ordenha. O que é ordenha? Ordenha é aquilo que nós, que o homem pega e tira o leite, ou com uma máquina, ou com as mãos da vaca. E aí o garçom ofereceu um leite quentinho com café. Que gostoso, aquele leite gostoso da vaca. Só que eles pensaram: bom, tem que ser leite kasher, mas a vaca é kasher. Não tem problema, ninguém, aqui só tem vaca. Eles olharam, todo lugar só tem vaca, então pode tomar. Eles pensaram, também não estava certo, mas eles achavam que não tinha problema. Não ia misturar com leite de outro bicho. E os comerciantes falaram para o garçom: olha, a gente vai aceitar, né? Então o leite, estamos vendo que aqui não tem problema, pode trazer o leite. Todos pediram, menos o Rabi Simcha Bune. Ele falou: não quero, não vou tomar leite. Os amigos falaram: ai, Simcha, mas aqui só tem vacas, olha lá, olha do lado aqui da... Eles não vão tirar leite de outro bicho. Podemos tomar esse leite, nós estamos viajando, estamos com fome, não precisa ficar assim também tão rigorosos, né, Simcha? Bebe com a gente. Não vou tomar esse leite, obrigado, não tomo. E todos pegaram, ganharam um copo de leite assim, sabe que vocês gostam, nem com chocolate. Tomaram, ah, que delícia esse leite, Simcha, você tá perdendo um copo de leite tão gostoso, ah. Ele nada, na hora de ir embora, os comerciantes chamaram o garçom, falou: garçom, obrigado pelo copo de leite, estava uma delícia. Agora traz a conta para a gente pagar. O garçom falou: claro, mas antes de eu trazer a conta, tenho uma pergunta para fazer para vocês. Vocês gostaram do nosso leite? Eu falei: claro, falaram os comerciantes e judeus, gostamos. Tava uma delícia. O garçom falou: olha, eu vou contar uma novidade para vocês. O dono aqui do hotel, restaurante, ele fez uma novidade. É que apareceu um comerciante, alguém que estava vendendo leite de camelo. Camela! Camela dá leite. Só que camelo e camela não é kasher, não é um bicho que um judeu pode comer. E o leite dele não é kasher. E ele vendeu pra gente várias latas desse leite. A gente está misturando com leite de vaca e fica uma delícia, dá um saborzinho bem gostoso. Vocês gostaram? Geladim! Quando os comerciantes ouviram isso, o quê? Você colocou leite de camela no nosso leite? Falou: sim, qual o problema? E olha, não cobramos mais caro, o mesmo preço, olha como a gente é legal. E aquele branco virou vermelho, Eladim, de vergonha. Eles tomaram não só um leite que não era Halav Israel, eles tomaram leite não kasher, um leite de um animal proibido. E o único que não aconteceu isso foi o Rabi Simcha Bune. O Rabi Simcha Bune foi o único que não falhou, não pecou. E todos os comerciantes ficaram com muita vergonha. Que kasher a gente só coloca na boca se a gente sabe que é kasher.
importante ela tem. Toda vez que vocês saírem, passearem, irem em algum lugar, vejam se está kasher, vejam se tem escrito alguma coisa, e na dúvida perguntem para os pais, perguntem para os morim, perguntem para os adultos, e assim a gente vai cumprir a mitzvah bonita de comer kasher e cuidar bem do nosso corpo, e mais ainda, cuidar bem da nossa neshama, da nossa alma. Se vocês gostaram da história, assinem o canal, deem um joinha, bom apetite e até a próxima história!